Boa tarde, gente linda, gente querida, gente abençoada do nosso canal. Gente, é sábado, né? Tô aqui fazendo uma faxininha. A Alisson tá dando uma voltinha aí, aqui no gramado, tá? Aqui na frente aqui. E eu tô fazendo uma faxininha. A Nina tá aqui correndo, brincando pra lá e pra cá. E eu vou dar seguimento na minha faxina, tá? Não sei se vai me pegar direitinho daqui. Aí começa a ventar e o vento fica atrapalhando. Deixa eu ver. Acho que nem assim vai dar pra fazer direito. Deixa eu ver. Dá não, mas assim não dá pra eu ficar fazendo e aqui tá a vassoura. E daqui a pouco eu dou seguimento no vídeo, porque não tem como eu ficar limpando e gravando, segurando a câmera, tá? Eu ia apoiar ali, ó, mas tá ventando muito, vai derrubar o telefone. E aqui, ó, tá um vento muito forte pra cá. Não tem como eu colocar o telefone ali. Ni, ali, Nina, ali. Nina! Ô, Nina! Nina! Linda, igual a onça, ó. Nina! Oi, Nina! Não sei se vocês estão vendo. Nina! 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 Ô, Nina! Nem liga, não dá nem confiança. Nina, não posso ir pra lá. Nina! Oi, Nina! Vem cá, vem! Vem cá, Nina! Nina! Oi, Nina! Nem liga. Então tá, gente, eu vou dar seguimento no vídeo, tá? Deixa eu limpar aqui rapidinho, começa o vento forte também, não tem como ficar gravando aqui. Bom, dando seguimento no nosso videozinho, tá, gente? Aí, esse fio aqui, eu coloquei o fio aqui pra cima porque eu vou dar uma esfregada nessas cadeiras de praia. Não tem como eu puxar ali. Esse balde tá quebrado, tá vendo? Um balde tão bom, ó, furou. Tá vendo, ó, olha lá. Tá aqui pra plantar planta. Esse aqui eu não sei se tá furado. Eu já usei esse aqui pra parar água aqui, pra jogar água na minha cadeira. Aqui, ó. Tá vendo? Vou lavar essas cadeiras de praia. Vou pegar junto pra lá na frente, porque tá toda poeirada, toda suja de ficar. Assim, como vocês sabem, que venta muito aí. Tem muita poeira, muita coisa, né? Eu vou. Olha o vento, o vento atrapalhando. Ô, Jesus. Daqui a pouco eu dou seguimento. Olha o vento aí. Bom, gente, vamos eu pra faxina, né? Minha escovinha. Já joguei um pouquinho de água pra vocês verem, tá? Mas eu não vou gravar direto, porque assim eu tenho que ficar segurando e esfregando, tá, gente? Ó, aqui, ó. Eu tenho que ficar segurando e esfregando, tá? Deixar tudo limpinho. Aí eu só vou gravar um pedacinho aqui pra vocês verem o que que eu tô fazendo, tá? Aí eu tô jogando. Porque como eu falei pra vocês, aqui dá muita poeira, né? Aí, tô vendo com água. Tá? Eu jogo água. Ó, tá vendo, ó? Ó, como é que tá? Aqui, ó. Tá, fica lindo, tá vendo? Ó, ali eu ainda vou esfregar, ó, direito, tá vendo? Vou passar sabão também. Como eu não tenho sabão, eu vou usar um pouco disso aqui, ó, tá? É da pia, mas eu vou usar aqui pra dar uma lavadinha aqui. Então a gente tem quatro cadeiras, eu vou fazer as quatro. Não vou gravar, vou fazendo tudo porque o vídeo ia ficar muito grande e eu não tenho como ficar fazendo, segurando e gravando. Então, eu tô até com a mão molhada. Vou dar uma desligada aqui pra continuar fazendo, tá, gente? Beijão aí pra vocês, ó. Gente, tô cansado. Como eu falei pra vocês aqui, ó. As cadeiras, tá vendo? Ficou limpinho, ó, que vocês podem ver. Era pra eu gravar de frente, ó, tá vendo? Limpinha, tá vendo? Lavei todas elas, tava com muita poeira, muita sujeira. Eu vou gravar pra frente, peraí. Bom, gente, eu vou gravar pra frente. Porque aqui, ó, as cadeiras, tá vendo? Como é que elas estão limpinhas, tá vendo? Ó. Ó, é muita sujeira, muita poeirada, muita terra que agarra, tá? Às vezes a gente vem da praia, né? Aí só passa uma aguinha mais ou menos, não passa sabão nem nada. Aí ela, a água mesmo bota ali fora. Tá ventando muito. Deixa eu ver. Com a água mesmo, né, ela vai secando ali fora, aí vai agarrando poeira, né? Aí, como eu falei pra vocês, eu tô na faxina, tá? Tô fazendo a faxina nas varandas, né? Tô parando a água aqui, no meu balde aqui, pra fazer pra lá, tá? Tô nessa varanda aqui. Eu já varri tudo, aí vim pra faxina, vim faxinar as cadeiras, né? Tem que passar sabão, enfim, esfregar bastante, né? Pra ficar limpinha, como elas estão limpinhas, vocês podem ver.
E falta jogar água na varanda lá da frente, tá? Pra daqui a pouco eu começar com a live. Tomar um banho e começar com a live. Tô um pouquinho cansado. Mas vamos, vamos que vamos. Aí, gente, como vocês podem ver, agora eu tô faxinando a varanda da frente, tá? Aí depois que ela estiver limpinha, só porque dá muita poeira aí. Olha na cama, eu tô jogando um pouco d'água. Olha só a poeirada que tá saindo. Eu já varri, já limpei. Vocês veem que é tá, varrido, é limpo, tá? Mas aí a gente joga água, ó, tá vendo, ó? Aí você vê que sai poeira, tá? Aí o que que eu tô fazendo? Tô lavando depois que... Ó, olha pra lá. Já esfreguei bastante. Depois que ela secar, eu vou arrumar minhas cadeirinhas aqui de novo. É ruim que eu tô pegando água lá, porque a torneira dali não funciona. Se não botava, pegava ali, né? Mas não funciona, deixa. A Nina tá aqui, ó. Querendo me ajudar. A Alessandra tá passeando, tá, gente? Enquanto ele tá passeando, dando a voltinha por aqui, eu tô na faxina, tá? Daqui a pouco a gente vai pra live, ó. Deixa eu dar assim. Bom, gente, finalizando o vídeo, tá? Ó, varandinha de fundo lavada. Essa aqui também lavada, tá vendo? Já arrumei as cadeirinhas ficaram limpinhas, vocês podem ver, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, tá bem limpinha, né? Tudo branquinho, limpinho, tá? É, já lavei aqui a varanda toda também, né? Agora eu vou passar pano na casa porque já é 4:30. Tô cansado. 4:30, aí eu vou. Ah, a Nina, ali, ali a Nina subiu na árvore, gente. Olha lá na árvore amarela. A Nina subiu na árvore amarela. Então eu vou finalizar aqui o meu vídeo da faxina. Não vou gravar eu fazendo faxina aqui, eu passando pano no resto da casa. Falta passar pano na cozinha, nos quartos e aqui na sala. E falta jogar água nesse banheiro aqui, tá? O de lá dos fundos eu também já lavei. Eu tô cansado, né? Aí eu vou tomar um banho correndo pra daqui a pouco começar a live, tá? A gente não fez receita hoje porque hoje eu tava na faxina, tá, gente? Então, eu acho que amanhã a gente faz receita, tá? Ó, beijo aí, obrigado pelo carinho, deixa o joinha, deixa o like, comente, divulgue nossos canais, tá? Vai lá nos dois canais, gente, assista lá, se inscrevam lá, dá essa força pra mim e pra Alessandra, meu irmão tá tremendo, de cansaço, né? Dá essa força pra mim e pra Alessandra, tá? É, aí como eu falo pra vocês, deixa eu mostrar a Nina, como eu falo, tá ventando, cara, o vento vai atrapalhar, queria mostrar a Nina na árvore, a Nina tá em cima da árvore, tá ventando bastante, vai atrapalhar ali. Aí como eu falo pra vocês, a gente precisa desse amor, desse carinho de vocês, desse apoio de vocês. Dá essa força pra mim, pra Alessandro. A gente precisa de inscritos, a gente precisa de amigos leais mesmo no canal que possa contribuir, que possa nos ajudar, enfim. Dá essa força pra mim, pra Alessandro, por favor. Ó, beijo aí, obrigado pelo carinho. Tamo junto, tá, gente? Tamo junto. Gente, hoje é o segundo dia que a gente vai dar a vitamina da Nina, né, Nina? Gente, eu acabei de fazer faxina agora, tá? Aí eu vou ter tomar banho. Pera aí, Alessandra, olha aqui. Mostra a vitamina. No aqui, seu ó. A vitamina. Mostra, meu filho. Não tô vendo. Tá vendo? Igual é. Ah. Isso aqui tá igual é. Goiabada. Você que vai ter que abrir a boquinha dela. Eu pera abro aí, a boca dela. Cadê? Vai, Nena. Vai, Nena. Ah, isso. Abre. Agora passa no céu da boca. No céu da boca. Ah, vai, menina. Cuidado pra não morrer. Isso. Geleia. Isso, já meu dedo. É que viu? É a Nina, gostou? Abre a boca não, de novo. Não, ela não vai abrir de novo. Deixa eu chamar pra isso aqui. Uhum. Viu, cara? Aqui, né, Nina? Gostoso, Nina? Hã? Gostoso da vitamina, minha filha? Aqui, Alessandro. Gostou, menina? Né, Nina? Gostoso, lambendo o beicinho, olha lá. Lambendo da vitamininha que tomou. Ela agarrou o pano ali? E eu joguei sem ver, agarrou lá. Eu tô vendo que eu tô envernada. Depois tu tira. Eu não. E taca fogo nesses panos, velho aí. Né, Nina? Agora a Nina quer ficar no meu colo, eu quero tomar banho. Aí, né? Eu quero tomar banho e a Nina tá no meu colo. Né, Nina? Olha lá, Nina. Tem uma vitamina? Né, meu amor? Agora ela vai lá. Agora ela vai. Alessandro, lava, troca a aguinha dela aí que eu botei aí pra lavar de novo o potinho dela e trocar água. Ela vai querer beber água porque ela tomou vitamina. Gente, obrigadinho. Deixa o joinha, tá? Obrigado aí pelo carinho, pelo apoio de cada um de vocês. Ó, e tamo junto e misturado, né?